Eu acredito que o ato deve ser tratado com todo respeito. Não acho que seja cabível, e acho que é um desserviço para o Brasil, qualquer ação que constitua provocação, violência e atos de vandalismo de qualquer espécie. Então faço um apelo pela paz e pela paz e pela democracia. Por quê? Porque nós vivemos numa época especial. Eu vivi num momento em que se você manifestasse, você ia preso. Se você discordasse, você ia preso. Nós agora não. Nós vivemos num momento que as pessoas podem se manifestar, podem externar o que pensam. E isso é algo que nós temos de preservar.